2. Rodada 1. Capture o objetivo. Piscina aberta pra me curar! Ando ao seu dispor. Dá pra sair da frente? Em movimento! Tô fora! O objetivo está de... Oh.
pontuação. 1-0. Fiquem juntos. Deixa que eu tanque. Ativado. Comigo. Estão contando comigo.
situação. 1-1. Você parece meio mal. Acho que é melhor você ficar de fora dessa e deixar os abates pra mim. O privilégio da humanidade é se divertir até com as ameaças. Eu faço qualquer coisa pra proteger o meu lar. Então não me provoca, tá ouvindo? 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 3. Acabou o objetivo. É a nossa. Vai!
jogada da partida.